Sou aluno do curso de História e participo aqui com vocês referente ao projeto Humanizando, uma iniciativa também dos alunos do curso de História. Como proposta, eu gostaria de trabalhar com vocês a área da geografia. E um dos assuntos que cai bastante e é recorrente no, nos Enems, nos vestibulares, é a área das forças produtivas que ocorrem no mundo e também no Brasil. Quase que comitantemente aparecem nos últimos vestibulares esses assuntos do que rege as forças produtivas dentro do capitalismo que a gente vivencia hoje. Por isso é importante a gente lançar um olhar dentro da própria história e analisar quais foram os processos evolutivos desse capitalismo. Bom, essas forças produtivas que temos hoje, ela tem aí um caráter histórico que as regula, que as sustenta. Que são aí vários processos de revoluções industriais que sustentaram e ainda fortaleceram o capitalismo. Temos também o caso do comércio, temos o caso aí da grande indústria. Enfim, para que a gente possa situar desse processo, é importante que a gente se recorde do período das grandes navegações, que é exatamente um dos primeiros momentos em que começa a se assentar a estrutura capitalista no mundo. Temos aí estados que foram pioneiros nesse quesito, que foi Portugal e também a Espanha, que através do projeto mercantilista de se lançar ao mar, através de um novo mercado consumidor, buscaram também fazer o enriquecimento dos metais preciosos como forma de enriquecer o próprio estado. Posterior a esse processo, nós temos o capitalismo industrial, que tem como a sua influência a própria Inglaterra, que ao invés de se lançar ao mar, ela começa a olhar para si, né? E começa a investir em um capital industrial, né? Como força produtiva da sua economia. Também ela começa, tem outros fatores que ela influencia, como é o caso da urbanização, mas isso pode ser um assunto para um outro momento. E dentro desse processo que ocorre na Inglaterra, que claro vai ser difundido pelo mundo, temos aí presente a Revolução Industrial através de três etapas. A primeira etapa nós temos aí o aparecimento e a utilização do carvão como fonte de energia e também a utilização do metal. No segundo processo, aí na segunda revolução, que também, claro, vai ser difundido pelo mundo, nós temos aí a utilização do aço e também da eletricidade. E como último polo difusor dessa revolução industrial, temos a revolução informacional dos meios de informação e tecnológicos, que é o caso da nanotecnologia, que é o caso da robótica, que são tecnologias que não são visíveis a olho nu. Também dentro desses fatores há questões positivas e negativas, tá? Que sendo passado aqui para vocês, é interessante que vocês, assim como esses outros elementos que eu citei, que vocês possam anotar e ter base para poder estudar. O lado positivo é o lado de trazer uma nova tecnologia para a Inglaterra que vai ser difundida pelo mundo, que são os meios de tecnologia, a indústria, né, a aceleração do processo do trabalho, assim como também a divisão do trabalho ocorre por conta desse período. Porém, há o lado negativo, que é a subdesvalorização do ser humano, do indivíduo, como força de capital. Aí vai ter teóricos que vão discutir essa vertente, Karl Marx, Hegel, e é importante que vocês compreendam essas análises. Também, dentro desse mesmo período, ocorre já como transição, o período de tecnologia da globalização, através da globalização, que é o capitalismo financeiro. Nós já temos as indústrias, nós já temos as fábricas, mas a gente tem que expandir, temos que expandir isso de modo a alcançar outros territórios que estejam além das nossas fronteiras. É assim que pensavam os estados do passado, né? E claro que tem referências ainda no presente. Com o polo difusor em buscar novos territórios, expandir novamente esse mercado, que assim como aconteceu com o comércio lá no período do capitalismo comercial, começa-se expandir esse capitalismo e institucionalizar através do Estado. O Estado chancela, ou seja, o Estado financia ainda mais que haja essa expansão, assim como ocorreu nos outros processos, mas desse modo um pouco mais abrangente.
muito mais eficaz, né? É, dentro desse processo de informação, nós temos também a globalização. É a globalização que vai favorecer com que esse capital esteja fortalecido para além das suas fronteiras, mas que volte para esse estado. Por isso que o Estado, novamente, tem o interesse de financiar e de manter essas diretrizes. É, também é importante que se estude o modelo fordista, que é um modelo de produção, né, aí intitulado pelo Henry Ford, que é um modelo em que começa a se assentar a nova organização de produção em escala dentro das fábricas. Ou seja, a gente tem até documentários aí como do Charlie Chaplin em filmes que narra a mecanização dos trabalhos, a divisão dos trabalhos, né? O trabalhador ele faz em grande escala, mas são grupos divididos dentro de uma mesma fábrica. Por isso que é importante entender esse modelo. E paralelo a esse modelo, é importante também se estudar o modelo toyotista. Que já aí, o modelo toyotista já é a superação do modelo do fordismo, né? Como eu havia citado para vocês. Porque anterior ao modelo toyotista, que eu agora irei elencar a vocês, havia uma presença forte do Estado, como regulando ali e participando. Com o modelo toyotista, o Estado começa a ser um pouco mínimo. Né? Aí você tem a força do capital como até política, ele começa a se tornar político, porque são as grandes empresas, as grandes indústrias que começam a reger os modelos políticos e econômicos do país. Temos aí, por exemplo, também um documentário que chama The Corporation, que fala do processo da globalização nos outros estados como forma política daquele estado que o patrocina. Também posso sugerir a vocês um outro documentário do Milton Santos que chama Globalização Vista do Lado de Cá, que aí você está olhando pelo lado local, que é o Brasil. Tá? Bom, citei esses processos evolutivos que ocorreram dentro do período evolutivo no mundo, e também a gente tem que pensar o Brasil, como foi construído essa força produtiva do Brasil. Para isso, é importante se estudar figuras importantes como Barão de Mauá, que foi um grande empresário, que procurou trabalhar com a construção de grandes ferrovias, tem uma história muito importante a ser contada. Também é importante se estudar grandes estadistas que começaram a assentar as diretrizes de base da indústria no Brasil, como Getúlio Vargas, Juscelino Kubitschek. Bom, é claro que para uma próxima aula a gente pode esmiuçar um pouco esses conceitos e trabalhar um pouco mais, até porque eu vou trazer para vocês aí a globalização. E espero que vocês tenham gostado. Também vai ser disponibilizado a vocês conteúdos em que eu me utilizei para poder repassar isso a vocês, assim como documentários e filmes. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado.